Salve, salve, pessoal. E aí, tudo no suave com vocês? Tomara que sim, foi o bolsonarista. Tá, não, papai. Tá ligado aquela família Mantovani lá de Roma de Pá que foi pra cima de Xandão e do filho dele? Pronto, a gente já pediu a denúncia. Vou dar uma sacada aqui, meu velho. As três pessoas que teriam xingado o ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre de Moraes, no aeroporto de Roma, em 2023, foram denunciadas pela Procuradoria-Geral da República. Elas podem responder pelos crimes de injúria e calúnia. Nós voltamos, então, ao Supremo para falar mais uma vez com a Kelly Oliveira. Ela tem detalhes para a gente. Kelly. Oi, Luciana. O procurador-geral da República, Paulo Gonet, acusa o casal Roberto Mantovani Filho e Andrea Mantovani, além do genro Alex Zanatta, de ofender o ministro do STF, Alexandre de Moraes, com xingamentos como bandido, comprado, comunista, ladrão e fraudador das eleições. As ofensas ocorreram quando o ministro, a esposa e três filhos estavam na sala de embarque do aeroporto de Roma, na Itália, em 2023. Segundo o procurador, os acusados imputaram conduta criminosa a Moraes de, abre aspas, maneira pública e vexatória, fecha aspas, para constranger o ministro. A denúncia será analisada pelo ministro Dias Toffoli, relator do caso. Se for aceita pelos demais ministros, os acusados se tornarão réus. Não há prazo para o julgamento do caso. Em nota, o advogado Ralph Tortima disse que a investigação contra o trio foi arbitrária, marcada por reiteradas ilegalidades. Ele ressaltou que a Polícia Federal sugeriu o arquivamento do caso e que ainda não teve acesso às imagens do aeroporto e que com elas a verdade será esclarecida. Luciana. Muito obrigada, Kelly. Pronto, embora a defesa não consiga acesso às imagens, eu consegui aqui, tá ligado não? Ué, reportagem, essa aqui foi da CNN, a matéria da CNN, aí mostra lá, ó. Agora é por print, né, no caso, aí vem. Roberto Mantovani Filho, de verde, começa a levantar o braço com as costas da mão direita voltadas para Alexandre Bessi, de Moraes. Aí na figura 2, aí mostra aqui, ó, momento em que a mão de Roberto Mantovani atinge Alexandre Bessi. Esse Alexandre Bessi é o filho de Xandão, tá ligado não? E esse cara aí de verde, apesar de não ter cabelo, não é Xandão não, viu? Aí já vem a figura 3 aqui, ó. Na sequência, Roberto Mantovani parece bater as costas da sua mão direita no rosto de Alexandre Bessi, vindo a atingir o óculos deste e aparentemente deslocá-los. Os óculos não chegam a cair no chão devido a uma discreta esquiva da vítima. Vê só, tá ligado não? Oxi, muito ligeiro, Alexandrezinho, tá ligado? Já se esquivou no bagulho, meu velho. Aí já vem aqui o bagulho da imagem 4, né? Que Roberto se assusta e se esquiva. Vê que onda do caramba, meu velho. E aqui diz que em um ato contínuo, Alexandre Bessi levanta a mão esquerda que segurava o celular. E já na figura 6, mostra aqui que Alexandrinho se afasta ao perceber que os óculos haviam caído do seu rosto e que Roberto o observa surpreso, aparentemente pela reação do filho de Moraes pelo tapa que recebera. E que ao ver o desentendimento, um passageiro que passava pelo local a par dos dois tentando acalmar a situação. Vê só, meu véio, como esse bagulho de bolsonarismo é perigoso, meu véio. Aí já em uma outra matéria da Globo, mostra aqui, ó, Roberto Mantovani Filho, denunciado pelos crimes de calúnia, injúria e injúria real, que é quando se ofende um rei. É não, pô, é quando há bagulho de bolsonarista, tá ligado não? E também teve Andrea Munarão e Alex Zanatta Bignotto, denunciados pelo crime de calúnia e injúria. Eles são esposa e genro de Mantovani. O bagulho vai ficar doido, meu velho. Essa galera, oxi, é muito periculosa, meu irmão. Do nada a galera faz um bagulho desse, vê que braba. Agora tá na armadilha de Astófoli do STF, né? Será que o STF deixa passar um bagulho desse? Deixa não, rapaz. O bagulho vai ficar doido, meu velho. O bagulho de chicote tá estralando pro lado de Sérgio Moro. Quanto mais pro mané desse aí, meu velho. E tem que ser isso mesmo, tá ligado não?
Porque é assim, bolsonarista bom é bolsonarista preso, papai. E sim, outra coisa que tem nada a ver com essa fita, eu tava vendo aqui que o preço da carne bovina caiu e que agora com a reforma tributária o bagulho vai ficar sem imposto, que vai entrar em negócio de cesta básica, tá ligado não? Oxi, vai ser muito churrasco pra nós, fogo no gado, papai. Sim, voltei aqui só pra dizer uma coisa que eu esqueci. Aperta no like, se inscreve no canal se não for inscrito e deixa aqueles comentários cabuloso pra ajudar nós em negócio de engajamento. Pode comentar qualquer coisa, tá ligado não? Qualquer dúvida, deixa aí um viva Xandão. Ou um sem anistia, papai. Inscreva-se, curta e compartilhe. E se possível, manda um pix. Estou precisando muito e só o Bolsonaro que não precisa recebeu. Até a próxima!